E aí pessoal, tudo bem? Quem está falando na voz do Alexandre Oficial? Pessoal, a pergunta de hoje é o seguinte: vale ou não vale a pena possuir uma loja no PlayStation 3? É uma dúvida, pessoal, que eu vou responder no final desse vídeo. Então, vamos lá. Então vamos colocar as cartas na mesa. Todo mundo sabe que a comunidade do PS3 é muito grande e tem diversas lojas diferentes, mas não quer dizer que todas são boas. Algumas se destacam entre outras, mas vamos aqui então reconhecer quais são os pontos negativos e os pontos positivos das lojas. Um ponto negativo que eu queria citar para vocês, que são vocês têm que tomar cuidado, são os downloads lentos. Sim, pessoal, você fazer vários downloads de vários jogos em um dia pode esquentar demais seu videogame. Com isso, pode estragar alguma coisa dentro do seu videogame, principalmente a sua HD interno. Você pode deixar fazendo download das 7 horas da manhã até as 8 horas da noite, e isso pode forçar seu HD, pois seu videogame vai estar funcionando o dia todo e com o HD interno girando lá dentro do seu videogame. Isso desgasta bastante, quer dizer que você está desgastando seu HD interno sem estar mesmo jogando. Isso significa que você vai estragar seu HD interno, vai esquentar seu videogame. Então recomendo demais você não ficar fazendo download o dia todo, ainda mais se o download for lento. Outra coisa, pessoal, sempre que você for fazer a instalação de uma loja no seu videogame, reconhece se ela é uma loja atualizada. Pessoal, se você está instalando uma loja que o FIX é diferente da versão do seu RAM, pode dar muito problema no seu videogame. Estou falando da atualização do FIX, pessoal, que a atualização do FIX é muito importante quando você está fazendo a instalação da sua loja. Até porque naturalmente você vai fazer o download da loja, logo em seguida o download do FIX e vai fazer a instalação. E você tem que reconhecer qual é a versão daquele FIX, se está na 4.90, se está na 4.89, se está na 4.88, e tem que ser compatível com a versão do RAM que você está naquele momento. Senão, quando você for instalar a versão do FIX, que vai ser diferente do seu, da versão RAM, né, do seu videogame, vai dar muito problema, vai dar travamento no XMB. Então você tem que ficar ligado. Se você tiver com o RAM 100% atualizado, então tá na versão 4.90, o FIX tem que ser também 100% atualizado. O FIX tem que ser da loja 4.90. Agora, se sua loja for na 4.89, você tem que instalar um FIX da 4.89. Lembrando, pessoal, o que eu disse no começo do vídeo: a comunidade do PlayStation 3 é muito grande. Aqui no YouTube, então, deve ter várias lojas diferentes que até eu mesmo não conheço. Mas, pessoal, vocês têm que ter bastante cuidado quando for fazer a instalação de alguma loja. Vê se o pessoal pesquisa mais algumas reviews dela aqui no YouTube, para ver se é bem otimizado para usar na sua XMB. Até porque, pessoal, tem algumas lojas aí que pesam mais de 2 GB e não tem nada de conteúdo. Pessoal, vocês têm que tomar muito cuidado com essas lojas, porque pode ser que ela é mal otimizada para você usar no seu PS3. Uma loja, pessoal, que é bem otimizada e pesa pouco é a Thanos V12, pesando apenas 50 MB. Eu fiz uma review aqui no canal e tem bastante jogo de PlayStation 3. Pessoal, se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho para você perder nenhum tipo de conteúdo. Aqui toda semana eu posto uma loja diferente. Por exemplo, agora, semanas atrás, eu postei a Thanos V12 e também a Vita Story 2.2. As duas lojas estão muito bacanas. Entre no canal depois para você assistir. E entrando no mesmo contexto de várias lojas no YouTube, não quer dizer que você tem que ficar instalando todas essas lojas. Pessoal, você sabe que você ficar entrando naquelas abas de personalização e personalizar tudo, como fontes, ícones, temas, e trocar tudo o seu videogame, você sabe que vai dar ruim. É a mesma coisa para loja. Pessoal, eu sei que vocês aí podem até ver, até você mesmo pode ter várias lojas, mais de 5 lojas, mais de 8 lojas, mas eu não recomendo. Eu recomendo no máximo você ter 4 lojas, 3 lojas, para sua XMB, a XMB do seu videogame não ficar travando. Você vai entrar em alguma configuração e ficar travando demais, demorando a abrir. E pessoal, passou o funcionamento tudo ok. Até porque você tem muitas lojas, até as outras lojas vai começar a ficar travando. Não vai começar a carregar os ícones e vai ficar um pouco chato você ficar aí toda hora indo no uso remoto. Tá ok, tá ok. Já falei demais aqui sobre os pontos negativos do PlayStation 3. Talvez você esteja tá até achando que não vale mesmo a pena, mas calma lá, que o jogo ainda pode virar. Vamos começar então com um ponto positivo aqui, que seria que você pode encontrar qualquer tipo de jogo nas lojas. Por exemplo, você pode encontrar jogos de PlayStation 2, jogos de PlayStation 1, ou pode ir até mais longe, jogos do Super Nintendo, Nintendinho, do Game Boy, vários jogos de gerações antigas. E o principal console, que seria o PlayStation 3. Jogos PTBR, senão você pode também curtir o inglês, jogos em várias regiões, americana ou europeia, que é muito importante para quem for fazer instalação de DLCs, que você também pode encontrar na própria loja. DLCs completas em várias regiões diferentes. Outra coisa, pessoal, que você pode baixar
todos esses jogos aqui sem necessitar de um pendrive ou de um PC. Sim, você pode baixar qualquer tipo desses jogos aí, o God of War 3, The Last of Us, Uncharted, direto das lojas e direto do seu PlayStation 3. Simplesmente você pode ir lá, procurar uma loja pelo blog, vários blogs diferentes, como Max Play Games ou da mesma do TV LAN. Você pode baixar alguma dessas lojas nesses blogs e instalar os jogos direto no seu PS3, que é muito mais simples. Algum amigo aí seu tá ainda abrindo Windows e você já tá fazendo download de algum jogo direto no seu PlayStation 3. Facilita bastante. Outra coisa que as lojas trazem para você que eu gosto bastante, que são as ferramentas. As famosas homebrews. E pessoal, isso eu gosto bastante, porque você acabou de desbloquear seu videogame, instalou a loja, você pode baixar o Multiman, você pode baixar o WebMemod e várias outras homebrews que nessa loja possui. São tantas homebrews, tem também os emuladores também que vem junto com as ferramentas, emulador de PS2. E junto com essas ferramentas também vem os aplicativos, que são os aplicativos famosos no PSN, como YouTube, que não precisa da ativação da PSN, Netflix, não precisa da ativação da PSN, que facilita bastante. E pessoal, se liga, fica até o final desse vídeo, porque eu vou citar duas coisas que as lojas VIPs possuem de vantagem das lojas Free. Então fica até o final. Mas continuando, uma coisinha que o pessoal gosta bastante: personalizações. Quer dar uma cara nova do videogame? Sempre aquela mesma wallpaper. Vão lá, troca o tema, vão lá, troca os ícones, o ícone do REM, troca as fontes. Lembrando que eu já falei pra vocês que não é muito bom você fazer uma geral toda na personalização. Mas se quiser trocar o tema, quiser trocar o ícone, as fontes, assim, é top demais, pessoal. Eu mesmo aqui no meu videogame, todo vídeo que eu posso trazer pra vocês aqui, eu sempre vou lá e troco o tema pra ficar totalmente diferente do meu videogame, como for ficar um videogame novo. E pessoal, uma coisa que eu tava sempre citando aqui, todos os pontos positivos, é a palavra facilidade. Sim, a facilidade, pessoal, em ter uma loja no PS3 é muito boa. Porque você quer fazer um download de algum jogo específico, você já tá fazendo um download no próprio videogame e já vai fazer a instalação direta. Então, pessoal, facilita bastante. Quer personalizar seu videogame? É você só ir lá e baixar direto seu videogame. Quer fazer uma ferramenta? Para fazer um download de alguma ferramenta que você gosta, é direto no videogame. Então é só você escolher uma loja bem completa, que facilitará toda a sua vida aí no seu PS3. Tá ok, mas e aí, Alexandre, quais são os pontos positivos que uma loja VIP ganha da Free? Beleza, vamos começar aqui. Pessoal, uma loja VIP ganha de vantagem na questão dos downloads, que são muito rápidos. Tiro aqui a LR Store VIP, que é uma das lojas melhores que eu já tive na minha toda vida aqui no PlayStation 3, que, pessoal, ela faz um download muito rápido. Um arquivo de 10 GB, ela baixa em meia hora, 40 minutos, por aí. E, pessoal, é muito rápido comparado com várias outras lojas Free. Então, a questão de você fazer downloads, você pode fazer downloads vários aí em um dia só, por conta que é muito rápido. E uma coisa que eu gosto muito da Store VIP, que, pessoal, que você pode pedir um jogo. Sim, você simplesmente pode ir lá no RR, que é o dono da loja, pedir um jogo para ele para a próxima atualização estar lá. Talvez tenha um jogo muito desconhecido, mas você conhece lá desde sua infância e quer baixar ele, mas não encontra em lugar nenhum. É só você simplesmente pedir lá pro RR adicionar ele na próxima atualização que vai estar lá, que ele vai conseguir colocar para você. Então, pessoal, uma coisa que eu gosto bastante na Store é as lojas VIP que eu mais já usei todos os meus anos aí de PS3. E aí, pessoal, vale ou não vale a pena possuir uma loja no PS3? Talvez você tire já suas próprias conclusões, mas vamos lá, vou citar a minha opinião. Pessoal, para mim, ter uma loja no PS3 facilita bastante. Sim, isso é um fato. Mas aí, será que vale a pena essa facilidade de ter no PS3? Sim. Porém, sim, essas coisas sempre tem um porém. Porém, pessoal, eu acho que você tem que olhar, né, três coisas. Se a loja é bem otimizada, tem que ver, pessoal, tem que ver se a loja é bem otimizada para não dar problema, dor de cabeça aí na sua XMB do seu videogame. Aqui no canal, pessoal, e uma coisinha bem chatinha que é a velocidade de download. Pessoal, essa dica vocês têm que pegar, que é a velocidade de download, vocês sempre têm que olhar. Porque, tipo, se a velocidade de download é demorada, quer dizer que se você for fazer a instalação de vários jogos, vai demorar. Se ela demora, ela vai esquentar seu videogame, ela vai estragar seu HD interno, porque vai estar desgastando o HD. Então, pessoal, eu recomendo você ficar fazendo download em lojas que demoram a velocidade da luz de vez em quando, não muitas vezes. E, pessoal, lembrando que é uma velocidade da luz maior, recomendo você pegar o cabo da internet e colocar, plugar direto no seu videogame, que ao aumentar demais, vai ter uma velocidade drástica na questão dos downloads. Que eu já percebi aqui, que quando estou conectado com Wi-Fi, é muito mais baixo quando estou conectado com o cabo da internet.
toda semana, pessoal, eu venho e trazo uma loja para o PS3. E são lojas, pessoal, certificadas, são lojas que eu vejo que são boas, que só não vai trazer peso. Então eu recomendo todas as lojas que eu tenho aqui no nosso canal, se quiser dar uma olhada lá depois. E infelizmente, pessoal, acabou o nosso vídeo. Estamos aqui mais um final de vídeo, agradeço de coração quem chegou até aqui agora. E pessoal, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho, que toda semana, você que gosta de lojas, toda semana aqui no canal tem uma loja diferente. Thanos E12, Ghost Story, Zook Story, pessoal, Video Story. Toda semana tem uma loja diferente aqui no canal. Então dá uma olhada aí no meu canal, dá uma olhada nas playlists de lojas. Então ativa o sininho para não perder nenhum tipo de conteúdo aqui, de tutoriais e lista de jogos. Falou, pessoal, fica com Deus e até a próxima.